Fala pessoal, vamos lá para o nosso Fica a Dica, né? Estou aqui acabando o consultório na sexta-feira, como sempre. Só que hoje eu não vou falar de bariátrica, né? Estou falando muito de bariátrica aqui, que realmente é a nossa maior rotina. Hoje, nosso maior movimento aqui é a bariátrica. Mas a segunda cirurgia que eu mais faço, que está até relacionada à bariátrica, é a pedra na vesícula, né? Eu falei relacionada porque cerca de 30, 40% dos bariátricos, no longo prazo, podem desenvolver pedra na vesícula, né? E por que eu estou fazendo associação? Eu fui dar alta hoje com uma paciente minha da bariátrica, que operou ontem. E o acompanhante dela, o marido dela, falou que o pai dele estava na UPA, internado, grave, já na UPA, da cidade deles, todo amarelado, icterico, chamei icterícia, passando mal já há 3 dias e não tinha muita definição, porque está no SUS. Então, quando eu encontrei isso, eu já falei, seu pai tem pedra na vesícula, essa vesícula complicou, essa pedra desceu para o canal e está parada no canal. Então, são duas complicações. A doença, a vesícula doente, esse canal doente também, o canal vai para o fígado, por isso que o paciente fica amarelado. Então, esse que eu quero dizer, toda doença, toda pode complicar, inclusive a doença que eu quero falar, que é a pedra na vesícula. Então, assim, se você tem pedra na vesícula, alguém da sua família já teve, se você está tendo algum sintoma de má digestão, cólica, empanzinamento, procure aqui o consultório para a gente estudar e investigar, porque toda doença pode complicar, igual o exemplo desse paciente que eu estou falando, que está na UPA lá com muito grave não, mas está precisando de uma cirurgia mais urgente, porque complicou. Então, quer dizer, não tem que esperar a doença complicar para procurar tratamento. Tem pedra na vesícula, a família teve, ou está suspeitando, vem no consultório para a gente tratar.